E aí pessoal, beleza? Bem-vindos mais uma vez ao Drift Farm BR. Opa, Drift Race BR, galera. Olha aí o que, que nós estamos aqui hoje. F350. E não é Drift não, tá galera? É uma F350 original. Mas tem uma regra, um ditado que é quase uma regra: se tem tração traseira, faz drift. É, quem dera se funcionasse assim, né? Mas vamos tentar. Olha aí. Ele é um carro que não tem nada, praticamente nada para mexer em setup. Não tem freio de mão, mas tem tração traseira. Então, vamos tentar, né? Vamos dar um rolê aqui. Eu tô naquela pista do jogo original aqui, aquela pista drift. Vamos tentar alguma coisa aqui, sem freio de mão, na marotagem, na raça pura. Então, vamos lá. Vamos embora para dentro do carro aqui, vamos tentar, hein? Vamos lá. Bom, vamos lá. Tô aqui nos boxes. Muito massa, ela tá sem a carroceria da caçamba dela ali, né? Muito show. Ó, o carro setup não dá pra mexer em nada, a relação de marcha só tem duas, 10-41 ou 11-39. Deixar um pouco mais longa, pneu não tem como mexer em nada. Vou colocar, coloquei aqui ó, a pressão do pneu no talo a traseira, pra escorregar um pouco mais. Gasolina abaixei um pouco e travei o diferencial. É o que dá pra fazer nela. Ou seja, nós temos uma primeira curta. Uma segunda mais ou menos. Ó, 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 a mão do piloto aqui, ela dá até uma bugada. Eita porra, vamos tentar um lugarzinho mais curto aqui, porque... Ó. Ah, quem falou que não põe de lado? Olha isso. Ah, moleque. Galera, primeiro contato que eu tô tendo com ela aqui. Não é que foi? Opa! Nossa, vamos para a terra. Vamos tentar fazer esse contorno aqui. Ó, acho que vai ser show, hein? Esse aqui é o contrário. Vamos tentar. Vamos pegar aqui. Vamos ver se consigo emendar um drift bonito com ela aqui, hein? O primeiro que eu fiz aqui foi na cagada. Vamos virar. Nossa, é muito pesadão. O legal é isso, você sentir a inércia aqui, o peso, muito show. Foi de primeira, segunda. Ó, vou emendar aqui. Ô, freio de mão que faz falta, ó. Um freio de mão que agora ia ser bonito. Ah, garoto, ó, o furicai. Ah, quase, quase, quase. Ele pra frente, muito top, viu? Vou dar um rolezinho com essas cores de cá. Vou ter que usar aqui. Ah, vai dar merda, puxando o freio de mão. Vai dar merda, sabia. Tem que usar aqui o que o carro tem. O carro ele tem só peso. Então, vou ver que pra iniciar o drift aqui eu tô tendo que jogar ela toda de lado. Senão não sai. Como não tem freio de mão e não tem aquela potência toda de pra entrar na curva. Tem que ser só no peso dela, joga lá fora, dá uma debreada, ai, cuidado, debreia para sair a traseira, já tem que dar o contra na hora. Segura, ó, atravessando a F350, rapaz, e não dá o quê, porra?
Olha que arranhou a marcha. Não vai dar o que, rapaz? Aqui é 40 anos de idade. Vamos lá, hein? Ó. Ah, moleque doido. Cuidado com o muro. Que é isso, garoto? Galera, eu tô avisando. Já deixa o like no vídeo aí, fortalece aí, vamos crescer essa porra aí. Drift de F350. E eu vou deixar ela para download, hein? Então, quem tiver interessado, vocês estão achando que é fácil, vou deixar o link dela aí para download, vocês baixem aí e tenta mandar uns drifts até sem freio de mão, sem muita potência. Tem que ser só nos Paranauê aqui. Só na skill. Ó. Terceirona. Terceirona falhou. Comeu um pouco de grama. Isso, garoto, é show demais essa. Pra esse pedacinho aqui, ela ficou perfeita. Vamos encerrar aqui com esse drift aqui, com esse circuitozinho nosso aqui, ó. Joga aqui. Roda, pera aí, tem que rodar. Aí tem que distracionar. Se distracionar, aí vai, ó. Desce. Comeu um pouco da grama. Chama na embreagem e rodou. Galera, vou ficando por aqui então, com esse vídeo. Espero ter gostado do vídeo. Se gostar, se inscreva no canal e pode dar sugestão para próximos vídeos. Vou ficando por aqui. O link na descrição para baixar. Até mais. Valeu. E fui. Gelado de 350.